O cara furou, mas... Olha o profissional. Mais um aqui. É só aí, é só aí. Ei! Mais um, mais um. Dá um tapinha. Cobra logo aí. Vem, Fabiano, Fabiano. Vira, vira. Entra, Vinícius, entra. Nossa, que come. Ah, esse é o Ian. Chuta. Da bola. Cruza, cruza. Vai, Santa Rosa. Vai, Santa Rosa. Ele ia fazer isso. Falei, né? Auritana, Auritana. Vai embora, vai embora, vai embora. Rápido, sai jogando aí, goleiro. Sai jogando, goleiro. Tira, tira isso. Cadê, pelo amor de Deus? As costas, Vinícius! Começa o segundo tempo, Unidos e Camisa 10. Municipal Sub 10 0-0. Ai, ai, ai. Calma, Cadu. Opa!
Tira, Cadu. Vai, Vinícius. Vamos, Cauê. Sem pular. Vai, Cadu, vai, Cadu! Bate, bate! Ô Vinícius, bate! Vamos marcar, vamos marcar, vamos marcar! Vai, Vinícius! Tá fora! Bye.
Camisa 10, 0.